amor, põe-te ali à frente para eu te apanhar. Agora baixa, não é? Isto estiver aqui baixo. Isso. O barco vai entrar no dique. Reparem que o barco é mesmo muito justinho à medida do dique, das dimensões. Foi aberta a comporta para ele entrar e ele de, em seguida aguardará que o nível de água baixe para o colocar no, na outra parte do canal, isto é, na parte mais baixa do canal. A Sara, a Irene e o João continuam ao vivo a apreciar a tecnologia de navegação no canal de Diomer. O canal Diomer francês, é bom lembrar que começa em Bordeaux e no Atlântico e vai até ao oceano em Espanha. Mediterrâneo, mar Mediterrâneo. Parou. Lá ao fundo será fechada a comporta, será fechada a comporta para que o nível da água no dique baixe de altitude. Está a fechar o dique de trás e abrirá o dique, este dique. Portanto, aguardemos que o dique de trás feche. Estamos a presenciar neste momento o dique a fechar, com o mecânico com uma bicicleta Notes, que é um barco francês, onde viajam uma família que tem a possibilidade de, para além de manjar a bordo, a possibilidade de passear de bicicleta pelos campos dos Médios Pirineus e também com a possibilidade de usufruir da beleza desta natureza que, com a sua paz e a sua condição de ar puro, coloca estas caras em profundo, profunda admiração. O barco nesta altura já está a descer de nível. Está a ficar muito baixo, rápido.